primeira vista pode parecer. Boa semana para você, um bom sábado, um excelente domingo. E na segunda-feira a gente tem um novo encontro marcado às 6 em ponto na tela da Record TV. Tô indo embora, deixando essa imagem bonita do sol se despedindo da cidade nesta sexta-feira. Boa noite, gente.